toque te traz alguma lembrança? Você provavelmente já sabe de quem vamos falar, né? O RBD foi considerado por muitos especialistas musicais o fenômeno de toda uma geração. O grupo acumulou prêmios e lotou estádios, sempre arrastando uma multidão de fãs. Infelizmente, o grupo chegou ao tão inesperado fim há algum tempo, mesmo após tanto sucesso. Por onde será que andam os integrantes do Sexteto Mexicano? Será que ainda estão envolvidos com música ou decidiram mudar o rumo da carreira? Eu sou Benjamin e é com grande satisfação que eu vou te contar a história do grupo hoje. O RBD foi um grupo musical no estilo pop mexicano que saiu da novela Rebelde, exibida entre os anos 2004 e 2006. O grupo era composto por Anahí Portilha, Dulce Maria, Maite Peroni, Alfonso Herrera, Christian Chaves e Christopher Uckerman. O sucesso foi tanto que o RBD se tornou um dos maiores grupos de pop mexicano e também da América Latina, de todos os tempos. As atividades como RBD começou no dia 4 de outubro de 2004, quando decidiram fazer a formação. A princípio, o RBD era um quarteto na novela, formado por Celina Ferreira, personagem de Estefânia Villarreal, Roberta Pardo, vivida por Dulce Maria, Diego Bustamante, o Christopher, e Miguel Arango, personagem de Alfonso. Conforme a novela foi se passando, Lupita Fernandes, personagem de Maite, Giovanni Mendes, vivido por Christian Chaves e Mia Colucci, personagem de Anahí, passaram a integrar o grupo. Isso ocasionou a saída de Celina, ainda na primeira temporada. Já no começo da carreira, o grupo se destacou com seus hits, como Rebelde, Solo Quétade, Em Silêncio, Sálvame e Ensina-me. Essas eram músicas que faziam parte da trilha sonora da novela, assim como várias outras do grupo. As letras logo foram decoradas por milhões de pessoas. No mês de novembro de 2004, foi lançado o primeiro disco do Sexteto no México, o Rebelde. O trabalho rendeu um disco de diamante no país de origem, marcando então o início de uma trajetória que marcaria a vida de toda uma geração. O grupo então saiu em sua primeira turnê em janeiro de 2005, numa jornada que era intitulada de Tour Generación. Além do México, o RBD passou por diversos outros países, sendo a Colômbia a primeira parada internacional para o show, que foi realizado em Medellín, para mais de 30 mil pessoas. O segundo, no mesmo país, feito em Cali, para 52 mil pessoas. Com o sucesso dessa turnê, o grupo decidiu lançar o primeiro DVD, o Tour Generación en Vivo, gravado no Palácio de los Desportes, na Cidade do México, para 40 mil pessoas. No Brasil, a novela começou a ser exibida em agosto de 2005 pelo SBT. Isso fez com que o grupo se tornasse muito popular entre crianças e adolescentes por aqui. Cresceu tanto que o grupo gravou versões em português de suas músicas. Em apenas um mês, as versões dos CDs venderam, somadas, mais de 500 mil cópias. Na onda do sucesso que não parava de crescer, o grupo RBD lançou o segundo álbum de estúdio, o Nuestro Amor, que inclusive foi indicado ao Grammy Latino de 2006. Ao todo, a formação mexicana lançou 6 álbuns de estúdio. Com os 2 lançamentos, o grupo finalmente decidiu passar com sua turnê ainda a Tour Generación pelo Brasil. Realizaram 12 shows em território brasileiro, finalizando as apresentações no Maracanã, Rio de Janeiro, onde foi transformado no DVD Live in Rio. As turnês continuaram pelos anos seguintes e o grupo acumulava cada dia mais fama e dinheiro. O clamor pelos integrantes tinha se espalhado pelo mundo. Tudo parecia estar indo bem até que no dia 15 de agosto de 2008, o grupo anunciou, por meio de uma carta, o fatídico fim. Às pressas e se preparando para o último álbum, chamado Para Olvidarte de Mí, o grupo deu início à sua turnê de despedidas, que seria a última, e ganhou o nome de Gira del Adiós World Tour. Passaram por aqui, no Brasil, em novembro de 2008, onde realizaram shows em várias cidades. Alguns dos shows não contaram com Maite, pois ela estava gravando a novela Cuidado com El Angel, no México. Foi necessário prolongar tal turnê de despedida diante do desespero dos fãs, inconformados e efusivos com o desfecho da banda.
alguns fãs nunca deixaram de acompanhar os passos dos integrantes, mas eles acabaram, pouco a pouco, sumindo dos holofotes da mídia. Mas então, depois que o RBD se desfez, quais foram os caminhos que os membros seguiram? Você sabe? Anahí, uma das portas-vozes do grupo, decidiu trabalhar em seu álbum e lançou-se como solista. A cantora gravou o disco Mi Delírio, que teve o primeiro single de mesmo nome lançado no Prêmios Juventude 2009. Em novembro, veio ao Brasil. Dessa vez, Anahí iniciava a turnê solo chamada Mi Delírio World Tour. A turnê passou ainda pela Argentina, Chile, Eslovênia, México, Romênia, Sérvia e Venezuela. Em 2011, com a carreira musical ainda ativa, Anahí voltou a atuar, dessa vez, na novela Dos Hogares. Tudo ia muito bem e Anahí estava na sua melhor fase musical desde o fim do grupo. Inclusive, gravou com o ex-companheiro de banda, Christian Chaves, a canção Libertar. O ano de 2012 pegou os fãs de surpresa, pois foi quando a cantora decidiu dar uma pausa na carreira artística. Em 2015, mais precisamente no dia 25 de abril, Anahí casou-se com Manuel Velasco, governador do estado mexicano de Chiapas. No ano seguinte, ela lançou o álbum Inesperado e parecia estar de volta até que anunciou a gravidez de seu primeiro filho em setembro de 2016. A partir daí, Anahí não retornou mais ao mundo musical. Hoje, realizando uma série de podcasts, Anahí está grávida do seu segundo herdeiro com o marido Manuel Velasco e não dá indícios de tão cedo voltar aos palcos. Dulce Maria também seguiu a carreira musical e como atriz. Após o fim do grupo, a cantora foi convidada para protagonizar a novela Verano de Amor, onde interpretou Miranda. No ramo musical, lançou a primeira parte do seu álbum solo, intitulado Estrangeira, Primeira Parte, no final de 2010. Em 2011, Dulce lançou a segunda parte do disco, que teve até um disco de platina no Brasil, e deu ainda início à sua turnê solo, a Estrangeira On Tour, que passou pelos Estados Unidos, México, Colômbia, Chile, Argentina, Venezuela e, claro, Brasil. Seguiu nos palcos e, mais precisamente, em abril de 2014, lançou o álbum Sin Fronteiras, que contou com a turnê Sin Fronteiras On Tour, que passou por inúmeros lugares. Voltando às telas, em dezembro de 2015, ela começou a filmar a novela mexicana Corazón que Miente, atuando como a antagonista, Renata. Em 2017, Dulce Maria lançou seu terceiro álbum de estúdio, o DM. Com diversas composições próprias, o trabalho foi muito bem aceito pelos fãs e o público em geral. Hoje em dia, a cantora está afastada dos palcos e, recentemente, casou-se com Paco Álvares. Logo após o grupo se desfazer, Maitê deu uma pausa na carreira musical e decidiu focar nas atuações. A ex-integrante do sexteto estrelou a novela Cuidado com El Angel, além de participar de várias peças de teatro. Ainda sem ter um disco próprio como solista, Maitê decidiu vir ao Brasil em 2010 com a Maitê Perrone Brazilian Tour, onde buscava apenas manter um contato próximo com os fãs. A cantora passou por 8 cidades e depois voltou a focar nas produções de TV. Ela encontrou-se com sua ex-colega de banda, Dulce Maria, na produção de Mujeres Assassinas 3. Em 2014, a atriz e cantora estrelou a novela La Gata, onde foi protagonista. Em 2015, Maitê começou o ano vivendo a protagonista Alicia em Antes Muerta que Lichita. No cenário musical, Maitê lançou o álbum Eclipse de Luna em agosto de 2013. O foco mesmo de Maitê era a atuação. Nesse ano de 2019, em agosto, ela estreou a primeira temporada da série El Juego de las Llaves, no serviço de streaming Prime Video. Em dezembro de 2019, também participou do filme Doblemente Embaraçada, seu novo trabalho nas telas, onde é a protagonista. Alfonso Herrera, ou Poncho, como é conhecido, diferente das companheiras de banda, não seguiu a carreira musical após o fim do grupo. Hoje, o ator é pai e dedica sua vida à carreira cinematográfica. Um dos seus trabalhos mais marcantes foi na série da Netflix Sense8, onde viveu o personagem Hernando, um professor de artes que era namorado de um dos protagonistas, Lito Rodrigues. Após o cancelamento da série, Alfonso atuou em O Exorcista, sendo o protagonista da série. Em julho de 2019, o ator foi protagonista da série mexicana Sitiados, México. A produção exibida pela Fox Premium se passa durante o século XVII.
é esse trabalho que ainda mantém Poncho próximo de seus fãs. Christopher, que vivia o playboy Diego Bustamante em Rebelde, arriscou permanecer no mundo da música juntamente com a atuação. Em 2009, participou da série latino-americana Kdabra, da Fox. Em novembro de 2010, lançou seu álbum solo Somos. O álbum resultou na turnê Somo World Tour. Contou com pocket shows, onde ele tinha um contato maior com os fãs. Em 2018, voltou a aparecer em séries, dessa vez em Diablero, uma produção da Netflix, e no filme Como Superar um Fora, também da Netflix, onde fez relevante participação. Christian Chaves, após o término do grupo, lançou seu primeiro disco solo. Em março de 2010, foi lançado o Almas Transparentes, contendo 10 faixas. Após uma série de promoções do álbum, decidiu sair com a turnê Libertad World Tour. No Brasil, Christian realizou shows em São Paulo e no Rio de Janeiro. A turnê ainda passou pelos Estados Unidos, Ásia e toda a América Latina. Em 2012, Christian voltou ao Brasil para gravar seu primeiro DVD solo, O Essencial. No mesmo ano, realizou a turnê pelo Brasil, passando por inúmeros locais. Christian, inclusive, continuou com seus trabalhos artísticos e, em 2018, foi anunciado como participante da nova novela de Pedro Damian, Like. Christian viveu Gabo, professor da escola Internet na novela. No mesmo ano, lançou o EP Conectado, com participações de Lee Martins, do grupo Rouge, Lexa e Gustavo Mioto. Em 2019, Christian anunciou que estava gravando a terceira temporada da série Run Coyote, Run, da Fox. E para a alegria dos fãs, em julho de 2019, Christian começou a gravar a segunda temporada da série La Casa de las Flores, da Netflix. Bom, isso é tudo o que aconteceu com os integrantes do grupo RBD. Até o próximo vídeo. Ah, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ok? Até o próximo.